É rapaziada, beleza? Vamos falar sobre big players. Muita gente me pergunta aí, pô, vale a pena seguir big player tal? O que, que os players estão fazendo estão deixando de fazer? Meu, o problema é dos caras, velho. O problema é deles, que eles estão fazendo e deixando de fazer. Sabe? Vou fazer uma pergunta para você. Eu passei comprado ou vendido? Se você sabe. Hum? Hum, difícil, né? Então tá, a mesma coisa saber o que o player tá comprado se o seu player está vendido. Tá? De repente ele fez um swap cambial com o banco central. O banco central liquidou, quis liquidar. O que acontece? Ele estava vendido, ele sai tomando no mercado para se zerar, tá? Fazer uma zeração. Então vamos lá. Vamos fazer o seguinte, só para só para compreender um pouquinho, vamos dificultar um pouco mais. Vamos? Então eu vou falar uma coisinha, tá? Eu sou um big player, exemplo, tá? Eu entro no book lá. O que, que eu faço? Tá? Compra e venda. Eu vou lá, de repente eu fiz uma. Eu coloco uma venda de 1.200 lotes. Aí é um preço de 4,70. Vai, 4,270, exemplo, tá? Beleza? Aí o que acontece? Vamos lá e. O mercado começa a subir e me toma isso aí. É consumido. Beleza? Aí os caras. Pô, o cara vendeu, o cara vai ter que se zerar, o cara vai zerar, vai zerar, vai zerar e vai passar horas e o cara não se zerou. Aí entra mais uma coisinha. E se de repente eu, eu, eu já estava tomado, tá? Num, num, num contrato só, no um famoso DR1, que eu acho que quase ninguém sabe o que vem a ser, alguns sabem. E aí o que acontece? Para eu não tomar um risco maior, eu já dei o meu spread Sugerido ou eu fiz uma outra coisa eu não fui lá não zerei minha posição no curto será e vamos fazer uma outra, outro negócio se eu fiz uma operação de F R P zero tá nisso aí eu doei eu fui doador tá doei eu fui doador, vamos lá acertar aqui, tá? Eu fui doador. Eu fui doador de dólar. Eu, fiquei com, é, eu fui doador de petax. E tomei dólar futuro. E quis me destravar. Hum, será? Então, rapaziada, às vezes... Se eu fiz uma operação de tesouraria... Entendeu? Se eu fiz uma operação de um direto, exemplo, um direto de 10 mil contratos e fiz o que? Uma trava, um box de opções. As opções saíram do outro lado e isso só virou direto saindo. Se eu fiz uma operação de tesouraria para dar reforço de caixa ou fiz uma troca de posição com um exemplo, tá? É, eu, tesouraria, doei dinheiro para, para o banco que estava precisando de um reforço a mais de caixa eu fiz uma operação estruturada. então vocês não sabem então fique esperto com esse negócio aí de tomar Olha tal tá são direto de tanta coisa tá tomando, tá enfiando às vezes tá Tem uma operação por trás e vocês não estão enxergando. Eu acho que é melhor vocês saberem como é que está se movimentando principalmente notícia e mercado internacional, o qual é a curva a paridade? Quanto custa o, o Brasil do que ficar atrás de players? Beleza? Porque às vezes você vai no vai aí ah né, ele tá tomando, vou tomar junto. O mercado desaba seis, sete, dez pontos na sua cabeça e você não sabe como. Então vamos ser profissional, vamos começar a operar um pouquinho mais e nem ficar na loucura de tomar de três para um, três loss para um para um gain. Beleza? Fica a dica aí. Um abraço e um beijo a todos. Forte abraço.